E vamos lá, começamos mais um Senta Aqui, Lá Vem História, e ao som de I Want to Break Free com Queen, né? E eu escolhi essa música, coloquei essa música porque realmente hoje nós vamos falar sobre liberdade e natureza, não é mesmo? Hoje nós vamos então falar sobre tudo isso, liberdade e natureza, vamos ouvir, vamos conversar com um casal muito simpático aí, que eu tenho certeza que vocês vão gostar de conhecer a história deles. Então vamos ver aqui, não sei se eles estão entrando, deixa eu mandar aqui para eles. Hoje, gente, no nosso Senta Aqui, Lá Vem História, tá? O nosso Senta Aqui, Lá Vem História de hoje é com o casal trilheiro. O casal trilheiro. Então, exatamente, nós vamos falar sobre trilhas, vamos falar sobre natureza e com um casal gente fina que acabou de entrar. Eles acabaram de entrar, já vou chamar vocês aqui. É o seguinte, gente, da engenharia, tá? Um é engenheiro mecânico, a outra é engenheira química. Engenharia, vamos ver se agora deu certo. Vamos ver se eu chamei aqui. Eca. Então, das engenharias da vida, a gente tem aí os. Acho que tem que virar o celular só. Aí. Da engenharia para a natureza. E eu quero ver com eles aí. Vamos ver se não tem, se eles não estiverem ouvindo, que tá, para mim tá carregando ainda. Tá indo, daqui a pouco entra. Mas enfim, vamos conhecer o Jean e a Monique. O Jean Morona e a Monique Besbate. É, eu já os conhecia antes. É, eu vou chamar novamente eles aqui. Vou chamar. Então, eu já conhecia ambos. Né? O Jean era meu aluno de italiano. E a Monique, ela era namorada do Jean. Mas eu conheci eles ainda ali. Eu conheci no comecinho do namoro, né? Na verdade. Então, eu não sabia nunca, não imaginava que ambos pudessem ter aí a trilha. É a trilha aí. Agora vamos ver. Agora vai dar certo. Entrar ao vivo. Talvez seja a câmera do celular de vocês que esteja virada. Aê! Agora foi. Imagina! Imagina se eles não fossem acertar aí. Tem dois engenheiros aí. Só não é engenheiro audiovisual, né? Engenheiro mecânico. Ia desmontar o celular e a engenheira química. Ela já ia querer saber os componentes aí, o que que deu certo, o que que deu errado, um negócio. Então, eu falava aqui, eu conhecia vocês. Eu conheci, na verdade, vocês já, inclusive, no início do namoro, né? Quando vocês começaram, acompanhei, gente, essa história, né? Já era meu aluno de italiano. E aí, tudo bem, eu conhecia eles assim. Mas esse negócio, quando eu vi, meu Deus, trilha, que eles estão se aventurando aí, né? Então, eu vou começar perguntando para vocês, quando é que deu a louca, né, que vocês resolveram, decidiram assim, Ai, não, vamos travou. fazer trilha. Travou? Não, mas travou, vai e volta, vai e volta. Porque às vezes a internet é meio louca, gente. Aqui tá beleza, tá tranquilo. O A que que gente fez vocês tem como. começarem? Ouviram? Ixi, vamos lá. Não, cortou. Cortou vocês? Agora Deixa eu ver se eu tô com a minha internet aqui, né? Tá normal aqui. Tô vendo fez também, vocês mas tranquilo. agora Pessoal, fez. É assim, pra mim agora vocês foi. estão se Agora mexendo. tá bom agora. Ah. Então, meu povo, como é que começou esse negócio da trilha na vida de vocês? Fala aí pra gente só o comecinho aí. O que que deu na telha? Opa, vamos trilhar. Então, quando a gente, na verdade, antes de começar a namorar com a Mônica, eu já tinha uma vida bem ativa, vamos dizer assim, no sentido de esportes. E aí já curti um pouquinho, assim, né, de fazer esse contato com a natureza. E aí a gente começou a namorar e a Mônica não era muito dessa praia. Foi o que eu. Ele que me levou. Exatamente. E aí, tipo, a nossa primeira trilha foi a dos dois dedos, né? Primeira junto, eu já tinha Isso, feito é. algumas, né? Eu já tinha feito algumas antes, né? Com os amigos meus, do colégio ainda. E aí, a primeira trilha juntos que a gente foi fazer foi a dos dois dedos ali em Treviso.
E aí foi uma trilha que, assim, para quem nunca fez nada, era bem puxada, né? Na verdade, ela não é uma trilha fácil, né? São 6 quilômetros e tem bastante subida, bastante ganho de altimetria, né? Então, ela não é uma trilha fácil, mas hoje, assim, a gente conseguiria fazer com mais tranquilidade. Então, foi bem Hoje é difícil. de boa. É. Deixa só para quem é, para quem tá, com certeza que muitos que estão acompanhando ao vivo conhecem os dois, eu acredito, né, o Jean e a Monique, mas para quem vai acompanhar depois, tanto a gravação, tanto lá no YouTube ou no podcast, só contextualizando, o Jean, ele é de Cocal do Sul e a Monique é de Uruçanga, né? É isso? Que cidades são essas? Talvez muita gente não conheça. Bem no, aqui no sul de Santa Catarina, né? Então são meus vizinhos, gente. Então são meus vizinhos aí. E assim, e vocês não. Vocês. Bom, não sei agora, né? Vocês não atuam, digamos assim, não estão fazendo isso profissionalmente. É por lazer, é por hobby que vocês fazem. Sim. A ideia principal é ter por hobby isso, né? Até porque às vezes quando, claro que a gente volta e meia a gente vai com nossos amigos, porque daí também é uma parte de hobby, você confraternizar, poder estar junto com eles. Mas a ideia principal é essa mesmo, né? Para não ter. Porque caso chegue a levar mais pessoas, tem que ter uma certa responsabilidade, tem que ter cursos e etc. Que Claro. nem Especializar em guia, né? é a nossa praia inicialmente. Não temos esse intuito, não. Ó, os amici della polenta já estão falando aí, viu? Buonasera, viu? Ó, o Jean parla moltissimo bene l'italiano, É olha, botar a Monique também para parlare. mas um detalhe interessante ali ainda da primeira trilha que a gente fez foi que a Monique, era a primeira vez, né? E como era uma trilha mais puxada, ela odiou. Ela disse, quando a gente desceu, ela disse, nunca mais Nunca você me mais, leva. eu não gostei Eu sou assim. desse time Ela do nunca mais, Monique. não entra, não fala aqui que trabalha comigo, ó. Oi, Nath. Ah, é? Olha, eu sou fã, viu, ó? E Ah, aí, legal. dela não foi assim amor à primeira vista, né? Eu não gostei, a primeira trilha que eu fiz, então foi essa dos 2 meses. Eu falei pro dia, nunca mais, meu Deus. Então, não, às vezes alguém faz a primeira vez e não gosta, porque não é algo que, tipo, não é que não é divertido, mas é um negócio mais sério, assim, tu faz porque tu é gosta, porque perigoso, gente. tu vai passar trabalho, vai passar perrengue, então não é um negócio que tu vai pra se divertir, é um negócio que, né, é um lazer, mas tem que ir com É para cuidado, tem passar trabalho. Olha, gente, eu acho que eu vou terminar o namoro deles hoje. que Dá pela cara. Mas o detalhe é que, né, ela não gostou da primeira vez, e aí depois eu fui insistindo, mas aí hoje ela que me puxa já para primeiro. Depois a É isso segunda foi aí. depois de 2 anos a gente fez a outra trilha, que foi a Cachoeira do Bizungo, né? Que é bem fácil também. E eu assim, não gostei, não adianta. Não sei para quem consiste nesse negócio de fazer trilha, eu não gosto. E daí depois da terceira que a gente fez, que foi a do Altos do Jordão, em Siderópolis, daí eu gostei. Aí depois dali, Olha, daí foi. que legal. Gente, só para dizer também, assim, eles estão falando vários nomes, ó, Trilha Dois Tá Dedos, perguntando? Ah, dúvida aí. se alguém tiver alguma pergunta onde fica, porque de repente até saber de onde é, porque tem gente que gosta de trilha, né? Que caça trilha, assim. É engraçado, deixa eu contar só uma experiência bem interessante. Não sei qual foi, tá? Talvez, eu acho que foi essa. Ah, eu não sei, da janela furada, janela quebrada. Acho que deu uma travadinha, não sei se eles vão me ouvir. Mas eu vou continuar falando, certo? Então, e eu fiz Sim. essa trilha. Travou, voltou. Agora voltou. Voltando. Voltou. É, não tem problema. Eu Ah, tava falando, Jean, é engraçado assim, ó, que ano passado, eu fiz uma trilha com um grupo lá da academia e tal. Eu acho que foi aquela janela furada, janela quebrada, não sei. Vocês devem saber. É também por Siderópolis, a barragem do São Bento ali, É essa que eu né? falei agora, é Altos do Jordão ali. Ah, não sei. É um perrengue assim, gente. É legal, é legal. Mas eu morri de medo. Escorreguei. Eu, todo esse meu tamanho, na hora de subir uns negócios lá,
Meu Deus do céu, né? O negócio é legal, é, né? Mas assim, aí tá, tudo bem, é bacana, nossa, é Boa noite. adrenalina. Aí eu cheguei, eu postei algumas coisas, né? Aí tinha gente que veio, ai, que legal, gosto de trilha. Ah, deixa eu sugerir assim, gente, eu não sou nada de trilha, assim, esse negócio, eu só fui uma, porque o negócio, né? Morro de medo, gente, eu sou super medrosa, tá? Mas, ó, quero É perguntar, perigoso então, esses mesmo. nomes todos, é, com eles, ó, com eles aí. E o perfil surgiu quando? Faz um ano já o perfil de vocês, o casal trilheiro? Não, surgiu ali em meados de outubro, novembro, e foi assim bem aleatório, sabe? Porque a gente sempre postava as trilhas que a gente fazia no nosso perfil pessoal, mas era algo assim bem descontraído, assim, ah, postava. E daí o pessoal começou a comentar, ai, que legal os lugares que vocês vão, é diferente e tal. Daí a gente resolveu, não, vamos fazer então um perfil só para postar isso, sabe? É, que é algo que a gente E fica gosta legal, e né? isso, é. E daí, no caso, começar a fazer com mais detalhes, né? Mostrar toda a trilha, dar dicas. Não igual quando a gente colocava no pessoal, algo mais detalhado mesmo. E foi assim, e o pessoal tá gostando Legal. ainda. Eu e sempre que mais a gente deu assim, mais de encarar, eu olhava por cima e Os falava, vou ficar aqui registros, fotos. mas aí depois a gente viu que tem bastante pessoas que gostam de saber bem dos detalhes, né? Então, Né? essa ideia de trazer informação para o pessoal e as oportunidades, né? De conhecer, de se conectar com a natureza, como você comentou, e Sim. que é algo que acho que principalmente durante a pandemia, né? A gente ficava trancado em casa, sentia muita falta de convívio com outras pessoas, ou também para poder sair desse Lugares diferentes. cubículo que a gente estava. Então, o único lugar que a gente podia sair era nossa casa isolada, para outro lugar isolado, era meio Meio do mato, literalmente, né? E ó, o perfil deles, eles trazem, né? Te mostraremos lugares incríveis, dicas de viagens gastando pouco, isso é muito importante, né? Porque não tem, não vai pagar hospedagem, não tem esse negócio, né? Vai fazer trilha, é dormir com os bichinhos, mosquito, essa coisarada toda, né? Então, e alguns perrengues também, quero saber depois dos perrengues de vocês. Mas olha só, antes de a gente falar dos perrengues, eu queria saber assim de vocês. É, porque vocês botaram aqui até no perfil, gastando pouco. Fazer trilha é um esporte, é uma prática esportiva. Cara ou é caro ou é barato? Como é que vocês diriam para quem está a fim, de repente, assim, ah, queria me aventurar, queria fazer trilha, como é que é? Fala, Ó, já Lu, tem fala, gente dando um oizinho para vocês aí, é o ó. meu primo. Ah, Saudade da trilha saudade da trilha da Pedra Furada, em legal. Urubici, Esse ó. aí eu me sinto. Essa eu não fui, foi só os meninos. Sem Ah, condição, assim. é na terra Mas frio, gente, pelo amor. acho que a gente poderia dividir em duas partes, né? Essa questão de custo, vamos dizer assim. Existe o custo para de alimentação, de tudo, ir até lugar, que é um custo baixo, né? Que a gente E no considera. caso é o custo que tu sempre vai ter, né? É um custo fixo, né? No caso, para ti se locomover até o lugar e a alimentação. E existe o custo de adquirir os equipamentos, que daí é Daí sim, caro. é uma É, parte. Não sei se é mais uma parte caro. barata ou parte cara, né? Parte de. É. Depois que eu tenho os equipamentos, Só vai. tranquilo, só vai. Mas Só demora um vai. pouquinho, assim, para Isso. comprar. Principalmente quando a gente fala de equipamentos para acampar, né? Montanhas, vamos dizer assim, né? Daí tu tem que comprar barracas, tem que comprar equipamentos adequados para isso. Mochila, a Isso. mochila cargueira é de qualidade, ela é cara também. É, Então, mais ou menos essa quanto parte. caro, gente? Assim, vai de quanto a quanto? Vocês têm uma ideia? Lembram o valor? Para tu começar hoje, uma pessoa, né? Provavelmente tu vai pagar na faixa de R$ 600 uma mochila inicial, cara. Porque assim é o que acontece. A gente leva Essa é 15, uma 20, inicial, tá? É uma tipo que não é de qualidade muito boa, é uma qualidade intermediária, 600, R$ 500. É. Aí, é Daí uma tu para leva. cada um ou vocês levam Isso, uma para os né? dois? Uma para casa. 1.200. Mas Já anota o golpe, a ó. nossa foi mais cara ainda. É, mas é que assim, se vai fazer, né? É Vai um continuar fazendo investimento, né? esporte. É, é. O que eu falo é que assim, existem são coisas básicas iniciais, né?
Então, assim, uma mochila, se tu pode começar pelas trilhas de um dia, né? O que a gente tinha combinado, começa pelo de um dia, porque daí o teu investimento é muito baixo, porque tu vai precisar de um tênis adequado, uma moda, provavelmente, né? E roupas adequadas que tu vai ter para academia e tal. Então, teu custo inicial vai ser muito baixo. Com R$ 100, compra, sei lá, dependendo da bota, vai vendendo um pouco mais caro ou não, mas enfim, 100, R$ 200, tu consegue fazer trilhas de um dia. A questão é quando tu vai acampar, né? Aí muda um pouco a história, porque daí tu vai precisar ter uma mochila e equipamentos para fazer essa parte do acampamento. Que daí é esse. Cabana, essa coisarada toda. Uhum. Que daí esse, no caso, seria o trekking, né? Que é a trilha de mais de um dia. Que daí tu faz a trilha, acampa e volta no outro dia. E o que o Jean falou que seria o inicial pro pessoal começar é o hiking, que é a trilha de um dia só. Tu faz bate e volta. E a... Ah, então essa é a diferença. O Lucas também. Oi, Lucas. Ele disse que ia fazer um esforcinho pra entrar. Ah, pá. E... É isso mesmo. Bota na jogada. Tem também, então... ó, o Copete. Toshiro tá vendo lá da Germânia, lá da Alemanha também. Mandou um abraço. Tá? Ó. Então tem essa diferença. Trilha lá na Alemanha, na Europa. Pois é, tem umas trilhas na Europa para fazer, né? Tem. Montanhismo. Tem bastante. Mas aí depois vocês vão falar depois. É. A gente já foi para lá, mas não era na época de trilha ainda, era só turismo mesmo. Aham. Uhum. É. É verdade, você ter feito uma viagem legal antes, né? Aí depois veio a pandemia e... Aí vieram as trilhas, que bom, viu? Um novo jeito de viajar para o casal. É. Então, assim, ó, em relação à parte de custos, tá, agora o seguinte, eu, Carla, por exemplo, não entendo nada, mas eu quero começar, quero me meter a fazer. O que que é essencial para levar numa trilha básica? Eu vou lá numa trilha, aquelas trilhas que eu não vou dormir, uma trilha de um dia, aquela trilha que é bate e volta. O que que eu preciso? O que que é fundamental? Um calçado adequado, né? Isso é primordial, então, preferência uma botinha, se não um tênis que não seja tão escorregadinho, né? As roupas também adequadas, mas isso não precisa comprar nada especial, por exemplo, roupas de academia. O que que a gente fala com essas roupas adequadas? Roupas que possuem zero, quase 0% de algodão. Porque o algodão não é porque ele absorve muita água. A roupa fica molhada, claro. Então, tu tem que usar olha, que loucura. Essa tá, é o contrário. Isso. E água e comida. Uma mochilinha, então, é básico. Né? Assim, é, só o básico mesmo para passar o dia. E aí tem uma segunda parte, que seria a parte do... Se tu já conhece ou não, tem. Se tu não conhece a trilha, né? Primeiro pesquisar sobre isso, e depois, uma coisa que a gente pensava pra gente, a gente sempre leva o GPS. Então, que é o Wikiloc, né? Não é o GPS normal, é o Wikiloc. Existe um aplicativo que a gente chama que é o Wikiloc, que aí tu pode, baixa no celular mesmo, tu pode baixa as rotas e aí tu tem várias mapeadas da região. Então, quando a gente faz também, a gente grava, a gente vai gravando para que outras pessoas possam utilizar também. Outra dica lá, que é um compartilhamento de trilhas, né, de outras pessoas que já fizeram. Então, o Wikiloc é uma dica bem importante. Olha, eu não sabia desse negócio. Gente, pois é, vocês falaram, tá, mas usa no celular. Mas se acaba a carga, gente, do celular. E medo de ficar perdido. Sei lá, um negócio assim, gente. Mas aí a gente leva sempre bateria. Existem as questões de... Mas né, tu vai começar, normalmente vai começar umas trilhas mais curtas, né? E aí depois, conforme tu vai ganhando experiência, tu vai começando essas questões, né? De levar uma bateria extra, bater um GPS, provavelmente vai começar claro. A ter uma trilha guiada. Ou agora, eu não tenho experiência nenhuma, eu tenho nenhuma medo, não sei para onde começar. Me contrato profissional e começa. Né? Vai lá, tem pessoas boa. Que são os guias, né? Então, vai com eles, que tu vai ter segurança da mesma forma. A gente Opta por ir por conta. Mas na raiz mesmo. Aí vocês não contratam, geralmente. Não. Geralmente não contratam guia. E vocês vão, mas você conhecem todo o local, fazem o reconhecimento. Derval. Essa coisa Oi, Derval. Assim. Ah. Trabalha comigo também. Ah, é? Olha. Uhum. Legal. É, manda o povo tudo em cima, o povo para pra trilha aí, né? Estamos tentando. Mas é isso aí, viu? Normalmente a gente faz uma pesquisa muito boa antes de ir para o local. Tu nunca vai para um lugar que tu não conhece, que tu não pesquisou, que tá. Não tem um GPS. Então, claro. Quem não tem nenhuma experiência,
não tem noção de senso, de sentido, por onde eu vou. Uhum. E quantas trilhas vocês já fizeram até agora, assim? Tem, vocês lembram? Contaram? Mais ou menos umas 20 trilhas a gente já fez, incluindo... É, incluindo trilhas fáceis, médias e difíceis. A parte aqui, a parte. Nossa, deu alarme. E, não, é, faz parte, gente, ao vivo, quem sabe faz ao vivo, né? O negócio é assim, viu? Então, e dessas, praticamente uma média aí de 20 trilhas, a maioria foi em Santa Catarina, mas vocês foram para outros lugares, né? Já fizemos no Paraná também, a gente fez a trilha lá do Pico Paraná, né, que foi que é a maior montanha da região sul do Brasil, então foi o nosso maior desafio até agora, assim, foi uma trilha bem difícil, ela é muito difícil mesmo, ela é cansativa, então tem muito desgaste psicológico e físico também, sabe, porque tu tem que ir focado, não, eu quero chegar até no cume da montanha. Porque tu olha pra cima e não acaba. Lá são quase 1.900 metros de altitude. Eu ia perguntar. É, nossa, é bastante. É mais alto. Aqui, já fui dar uma grupeada. O Lucas aqui, ó, faltou água. Faltou água? Acabou a água. Já entrei em desespero. E aí? O que faz? Daí a gente achou um casal de gente boa lá e ele deu um pouquinho de água pra nós. Mas já era na trilha da volta, tá? Não era... Tá. Não era, no caso, na hora que nós estávamos chegando e tudo você mais. É, alguma coisinha acontece. Sim. Mas ficar sem água é uma das piores coisas, assim, né? Numa trilha daquele nível. É porque nem sempre... Pode continuar, pode falar. A gente tinha levado, acho que 7, 8 litros de água, né? É. E o Lucas, ele tava com a gente também, então a gente tava em 3 pessoas e foi pouca água que a gente levou. E lá tem poucos pontos de água, né? São 18 quilômetros de trilha e 2 pontos de água e bem pouca água, assim, na época que a gente foi. Era verão. Em setembro. Eu lembro que foi frio. Imagina, que eu lembro lá que vocês postaram. E foram 3 dias, é isso? 2, 3 dias? Não, foi só 2 de trilha, mas aí no outro a gente tá aproveitando só... Curitiba, né? Só 2 dias de trilha, gente, imagina. Aí ficar sem água, meu Deus, né? Não. E uma pergunta que todo mundo faz, eu tenho certeza. O negócio do banheiro, gente. Como é que funciona esse negócio do banheiro? Porque eu fico imaginando, se me bate uma dor de barriga lá, um negócio, como é que faz, assim? Explica, não, bom, como é que faz, né? A gente tá com Wi-Fi, né? Agora, como é que vocês, qual é o procedimento? Uhum. Existem duas maneiras, mais conhecidas. Uma seria o cheat tube, né? Que seria, quem tem um pouquinho de inglês aí, seria um tubo de cocô. E existe também a parte de tu poder levar uma pazinha para poder cavar um buraco. Porque assim, muitas pessoas, por exemplo, em Paraná, é uma trilha muito movimentada. Passam 1.000 pessoas em média por dia lá. Sério? Uhum. Então tu imagina necessidades. Ao céu aberto. A gente encontrou no meio da trilha, assim, então é muito desagradável. O pessoal, assim, nossa, tem muita gente sem noção mesmo, deixa um lixo na trilha, então é uma questão bem complicada, assim. Então, existem os dois de maneiras corretas, indicadas pelo pessoal do Criativo Montanhismo, né? Ou tu leva uma pazinha e cava um buraco, então cava um buraco de pelo menos 30 centímetros, né? E que esteja pelo menos 60 metros de distância de qualquer nascente de água. Claro. Porque daí ele vai contaminar uma fonte de água para outras pessoas. Isso. Então, aí, essa questão. Ou, o que é mais até comum, é o cheat tube ali, né? Que é basicamente o que tu faz. Então, é um potinho, e tu leva jornal e cal dentro. Que é o cal vai evitar qualquer tipo de cheiro. E aí tu faz as necessidades no jornal, com a cal ali, fecha. Oi, e aí depois tu volta atrás pra casa. É que xixi é fácil, né? É
É, xixi é. E também, agora uma coisa também convenhamos, né, gente? Assim, vai fazer uma trilha, eu acho que é até questão de lógica. Não vai encher a pança, né? Não vai comer um monte para depois fazer trilha, né? Porque tem isso também, então, né? E também tem a questão de ficar indisposto, né? Fica com a barriga cheia, é bem complicado. Imagina, aquela vontade de dormir, aquele soninho, né? Depois de comer. Tá, e remédio, vocês levam remédio, tipo um kit de primeiros socorros? Vocês costumam levar na mala de vocês, aí na mochila? Sim, a gente sempre leva, ele já tá prontinho, né? Então contém realmente itens necessários, assim, extremo urgente. Pode pegar? Pega lá. Então tem soro. Nem sei o que é, mas já pega, é coisa pra mostrar pra gente. Então a gente sempre leva soro, gase, band-aid, remédios. Isso, remédio pra dor de cabeça, então, né? Itens necessários. Outro também que é muito importante é um que a gente leva, que é um salzinho, né, para repor os sais, caso fique sem água, desidratado. Então, legal. Isso é bolsinha aqui, ó. Bem bacana, compacto. Olha. Eu tenho uma reunião da brigada de dentro da empresa mesmo, Obrigada, você é voluntário. Sim. Mas já tem treinamento e tudo. Qualquer coisa é repelente essencial, né, gente? Tem distorções, existe consulta psicológica, existe. Sim. Vamos ver mais. Esse aqui também é bem importante. Sorine para o naso de Jean. Esse aqui são sais que é tá. Esse aqui legal, é bem importante também, que é uma manta térmica luminizada, caso a pessoa entre em estado de hipotermia, né? Evitar usar, mas sempre tem que ter um desse, porque ela não é reutilizável, daí tu usa uma vez e joga fora. Até então a gente nunca precisou usar. Menos mal. Entendi. Ele é emergência, um cobertor de emergência, na verdade. Então, isso aqui até aconselho que vocês fazem trilha de um dia, possam usar, porque assim, na verdade, ficou perdido. Isso aqui salva vidas. É. Porque o que acontece? Claro. Tu tem uns aqui, você quer R$10, muito baratinho. E encontra na farmácia? Acho que a gente comprou pela China. Made in China, ok. Mas nacionais, sim, pode olhar para o Sim, sim. Eu não conheço muito, talvez a Agropecuária fazendo propaganda aí para. Aham, A Agropecuária do Serviço tem bastante coisa de trilha. Pois aí, numa loja especializada, Que legal. E então, assim, vocês levam. Isso é remédio? Ah, o kit remédio, beleza. Estomazil. O meu já é estomazil, gente, estomazil precisa, né? E o que vocês levam de comida? Quando não tem um local para cozinhar, fazer alguma coisa assim, que às vezes tem até alguns pontos assim de apoio, né? Mas quando vocês vão assim, o que vocês levam? Não tem? É difícil? Na trilha que a gente faz não, de. Não tem, porque no caso é wild camping, né? Que é acampamento selvagem. Então não tem nada. Não tem nada. Não tem. A gente não gosta muito de fazer camping em área estruturada. A gente gosta mais de ir pro matão mesmo. Perrengue mesmo. Vocês gostam de passar trabalho, né? É. Ah, não, não, não. Isso, gente, olha, né? Então tem que levar tudo, né? Tem que levar fogareiro, tem que levar o gás ali, que é um gásinho pequenininho, fogareiro. E a mochila, qual o peso da mochila? 15 a 20 quilos. 15 a 20 quilos. Oh, meu Deus. Gente, é um treino de coluna. E de comida, assim, a gente opta por levar comidas práticas, né, e leves. Tá. Mas, assim, às vezes o pessoal fica com medo de levar, tipo, carne. A gente sempre leva, tá, carne moída, porque a gente gosta muito de fazer carne moída com nhoque. Aqueles nhoque... macarrão na foto, macarrão sempre... Macarrão com bacon é o que a gente gosta de fazer também. Tu leva o bacon no... Carboidrato e proteína. Tem que ter. É o essencial. Mas a gente sempre leva também carne moída já pronta e é com aqueles nhoque pré-cozido. Só cozinha o nhoque na água rapidinho, joga carne moída e nunca deu problema assim de estragar frango, desfiar. A gente não leva em nada. Não vai demorar, né? Não é um. Vai ficar muito tempo, né? Isso, no máximo um dia, então.
que a gente come melhor nas trilhas. É, ela disse nessa onda. Não tem bolinhos, não tem essas coisinhas assim. Não, não. A gente não. Passa perrengue pra subir nos locais, chegar até o local, mas quando chegar lá, é um cafezinho. É legal. Já faz o cafezinho também, não pode faltar. E geralmente vocês ficam assim, claro, porque tem algumas trilhas que tem uma paisagem legal, quando, né, o objetivo é chegar realmente a ir lá para cima, né? Aí ter uma vista, tem um panorama bacana, assim, vocês têm, assim, ah, não, a gente tem que voltar, tem meia hora, tem 40 tá minutos, travando. Tem tempo. É que tá normal. Acho que tá indo para eles. Vou ficar quieta aqui, mas já tá voltando. Aqui vocês ficaram normais aqui para mim, então não travou nada. É. Nem precisa fazer careta aí, fica normal. Né? Voltou? Agora voltou. Voltou? Voltou. De vista. Isso, a vista. Quanto tempo, assim, tem um tempo máximo que vocês geralmente ficam apreciando a paisagem, aquela coisa? Como é que funciona, assim? Ou não? Ah, não. Não gostamos, a gente desce. Não, a gente sempre, no caso, a gente começa a trilha até o topo da montanha de manhãzinha cedo, 6, 7 horas da manhã, aí dependendo da trilha a gente chega, geralmente as trilhas que a gente faz é de 2, 3 da tarde, a gente chega lá em cima, daí monta acampamento, descansa, aprecia a vista, mas a gente nunca, acho que até então a gente nunca não gostou de nenhuma vista que fizemos assim de trilha. A gente sempre gosta, sempre tem algo especial, assim. E daí a gente volta no dia seguinte, né? Umas 9, 10 da manhã, faz a trilha de volta. Então, na verdade, o nosso objetivo sempre faz o objetivo é o seguinte, a gente tem um ponto de saída. E, no caso, quando a gente vai, imaginar no sábado de amanhã, né? E aí a gente vai chegar no ponto de acampamento, que é onde a gente já escolheu como pista para fechar, para passar o restante da noite e ficar no outro dia, né? E aí depois, então, ele chegando lá, e depende do tempo da trilha, né? Às vezes são trilhas mais curtas, fazem 4 horas, né? A trilha mais longa faz 6 horas. O Pico Paraná foi 9 horas. Meu chegar Deus, só de 18, é só pra chegar. Um dia inteiro caminhando, quase. É. Agora o seguinte, gente. Agora, vocês podem, quem tá acompanhando, quem ficou até agora, faz o seguinte, vai ali no aviãozinho ali embaixo, manda para mais uns 2 amigos desse povo aí. De vocês, que agora eles vão falar dos perrengues, porque agora que eu quero saber qual foi o pior mico, assim, né, o pior não, né? O maior mico, ou aquela situação que provavelmente tem, aquele barranco liso, que aí começou a escorrega, aí que bate, eu não vou conseguir, como é que foi? Eu quero um mico de cada aí, um perrengue de cada, um do Jean e um da Monique, eu quero saber como é que foi. Eu acho aí, É sempre é não eu tem, que tem, não, digo que não vou conseguir. Então conta dois. Não, Jana, lembra de que se ele falar que não vai conseguir, deve entrar em desespero. Então conta aí que eu quero saber. Pode contar. O meu acho que foi no Pico Paraná, na parte dos grampos. Tem uma parte lá que é já na parte final da trilha. É um paredão de 60 metros só com grampo, né? Na vertical, 90 graus. E tu tem que ir subindo pelos grampos. E assim, ó, às vezes pensa, ah, mas tem grampo, é fácil sim, né? Mas não, porque os grampos eles ficam muito espaçados. Então, eu tenho 1,75 m, né? Tipo, não sou muito baixa. E mesmo assim, Deixa eu ir agora, longe, gente. Sabe? Aquele momento que eu corri. Eu tenho 1,75 m, eu não sou muito baixa, né? Eu sou anã, então, né? É porque tipo, o GL tem 1,90, então pra ele foi mais fácil. Mas pra mim, assim, que sou de uma altura mediana, assim, né? Uhum. Eu achei bem, bem complicado pra subir a distância de cada grampo e com a mochila nas costas, né? Aí a mochila, ela te puxa pra trás. Então, pra mim, foi bem complicado. Eu falei que não ia conseguir. Da gente, calma, não sei o quê. Dele me ajudou, assim, mas acho que foi o... De momento, assim, foi o mais difícil, até então. E tem aquele momento... pode falar, Jean, quero saber dos micos, pode ver. Nesse, ainda na fala da história do Paraná, teve um perrengue que, assim, além da parte da trilha, teve a parte de como chegar lá. Então, a gente trabalhou na sexta até 5 horas. Não, isso aí foi... Até 5 horas. E aí a gente chegou aqui, eu arrumei minhas coisas. Fomos direto. E aí já foi direto pro nosso... Sim.
E aí são, foram 8 horas, quase, né? 8, é 7 até Curitiba, né? É. Mas não é em Curitiba, é em... É... Como é que é? Lá Pico Paraná. É na... Deixa eu ver aqui. Campina Grande do Sul, ali por ali. Antonina e Campina Grande do Sul. Então dá mais de uma hora. Até desde Curitiba. Foi 8, 9 horas ali de carro, então a gente chegou lá, nossa ideia... Antonina, é isso mesmo. Isso, nossa ideia era chegar um pouco antes, tipo, por volta das 11 horas da noite. Foi, ah, Vicky. E aí a gente ia montar, fazer a montagem do acampamento para dormir um pouquinho, pelo menos numa condição um pouco melhor. Aí a gente acabou atrasando, acho que a gente pegou uma capa muito neblina, pegou um pedaço errado, um pedaço de trajeto. Meu Deus! A gente chegou 2h30 já lá, né? Praticamente lá no local, que é um estacionamento, né? Desse carro, e depois começa a subir. E depois vai a pé. E aí, em vez de dormir, sei lá, 6 horas, a gente dormiu 2h30. Dentro do carro, que a gente não achou nenhum lugar pra... Ali perto, isso, a gente não ia alugar nenhum lugar longe, né? E ali perto não tinha nada, a maioria já tava por pessoas que iam fazer atendendo. Então, a gente dormiu das 2 horas até as 4h30 dentro do carro, dormindo, fechamos o olho. E às 5 horas a gente começou a trilha. Aí começou a trilha e chegamos lá em cima 2, 3 da tarde, no cume da montanha. E foi bem corrido. Nossa, né? Foi muito engraçado. Ele e o Lucas não conseguiu ficar acordados. Eu falava com eles, eles falavam assim, ó, morto, não. Dormindo, né? Daí, óbvio, mesmo. Já e daí eu que agora tinha, tem que seguir. Eu que tinha que ficar. Não, isso dentro da barraca, quando a gente já tava lá em cima. Daí ele estava muito cansado, né? Isso, daí chegou e morreu. Daí eu tinha que ficar fazendo comida, organizar tudo, e os dois não conseguiam ficar acordados. Ah, oh, meu Lucas, tá, vocês foram em quatro? Lucas. Oh, não, os perrengues que jamais serão esquecidos, é isso mesmo, os perrengues que é o que vale, né, gente, os perrengues. A gente foi em três aí, eu, Jean e o Lucas. O Lucas é o nosso parceiro fiel, ele vai em tudo. Solta tudo. É, a gente chama ele lá. Que legal. Pô, mas é história mesmo, né, porque acaba sendo que, eu acredito que vocês acabam encontrando pessoas também nas trilhas, sim, vocês acabam fazendo amizades, eu acho, já. Né, é isso que é legal, essas histórias para contar, os outros contam as experiências também, e acaba é muito que, legal. Que vai fluindo, né, que é isso que é bacana. A gente encontra muitas pessoas interessantes, assim, nas trilhas, que é pessoas assim que pensam como a gente, que gostam de fazer o que a gente faz. Às vezes assim, tu acha muito diferente das pessoas que a gente convive no dia a dia, porque são assim pessoas mais livres, assim, de espírito, sabe? Então é muito legal encontrar essas pessoas também. Que legal, né? E vocês têm vontade de fazer uma trilha novamente? Uma dessas, assim, que vocês já fizeram? Aham, a gente tem muita vontade de fazer a Serra do Realengo, de novo, que é uma que acho que uma das mais bonitas que a gente fez. Ela é, assim, ela é toda incrível, assim, sabe? Desde o trajeto dela até lá em cima no cume. Então, é muito, muito encantadora. É aqui em Santa Catarina. Isso, em Morro Grande. Da Serra do Rio do Rastro? Não, na verdade, ali perto de São José dos Alceiros. Timbé do Sul, ali por ali. Ah, tá. Ah, pela outra parte. Isso. Dá 1h10 aqui de Cocal. É bem, bem pertinho, sabe? Legal. E é uma legal. É uma trilha bem legal. Então, fica a dica aí pro pessoal. É a trilha da Serra do Realengo. É uma trilha difícil, assim. São 24 quilômetros de ida e volta. Mas lá em cima, assim, tem muitos lugares legais. Tem a Cabeça do Urso, tem a Garganta do Diabo. Ui. Tem muitos lugares. É uma fenda, assim, é uma fenda. Sim, sim. Tem umas fotos aqui da nossa. Mas é muito legal. Muito bacana. E essa aqui, uma questão até que eu tocou, que é legal. O pessoal muitas vezes comentou, mas é muito difícil não essa trilha. Daí a gente fala, não tem como te dizer, sabe? Porque depende muito da pessoa. Isso, do condicionamento, né? Se eu fosse passar o é uma trilha comprida, mas assim. É média, né? Ela é longa. Isso. Mais longa que difícil. Ela tem subida também. A parte dela final são 5 quilômetros só de subida. Mas é um cansativo, né? Igual, por exemplo, o Paraná, que tem partes perigosas, tem que tomar cuidado. É. Então, é relativo. É relativo. É. Ela vai ter mais.
Resistência, né? Ó, os fãs de vocês, ó. É os meninos são bons. Ele criou um Instagram. Ele nem tinha Instagram, criou um Instagram. Ah, é? Tá, o nome dele é Alessandro? Alessandro Amélio Besvati. Eu não creio. Não sabia. Descobri agora o nome. Legal. Não, mas olha só, porque... E não tem nenhum amigo de vocês, assim, que vocês começaram assim, pá, acho que eu tô me encarnando também fazer, eu vou fazer alguma amizade que não era acostumada, não era habituada, e toparam, assim, ou começaram também a criar gosto, ou por enquanto não. A gente às vezes tentou levar uns amigos, mas assim, eles fizeram. Gostaram, mas nunca mais fizeram. Não gostaram tanto. Não gostaram tanto. Lembra do teu exemplo? É, tu também, meu exemplo, tu não queria, né? Viu? Aí insiste. Isso, é. Tem que insistir. Assim, um de cara que você nos acompanha com o Lucas e a Irvada. O Stroll e a Cita também já fizeram algumas trilhas com a gente. Só que daí tem um pouquinho de compatibilidade de horário. Isso, claro. Fechar o horário. Teve um o Jean Garcia também já nos acompanhou. Mas aí ele volta meio lá, ele até foi lá. Mas... Sim, existem pessoas que vão conosco, mas às vezes a gente tem até uma frequência maior de claro. E quais, assim, ó, agora, né, diante disso, vocês já falaram uns perrenguezinhos. Achei meio fraco esses perrengues, gente, tá? Olha, eu acho que eles estão escondendo o jogo, na verdade. Não sei. A gente, né? Não falou dos soldados de Stable, né? Que é o carro do outro lado. Teve uma trilha que a gente fez com o carro. A gente botou os livros. Oi, Mili, minha prima. Então, teve uma trilha que a gente fez lá para os soldados de Stable, em Alfredo Wagner. Que o carro. Isso, ali, Alfredo Wagner, a Netápolis. Que o carro atolou. A gente foi pelo lugar que o GPS mandava, mas na verdade não era por ali. Daí o cara dali da casa perto falou: todo mundo vem por aqui, o GPS manda vir por aqui, mas não é. Daí atolou, que a gente não tava, ainda, não tava com carro 4x4, né? E daí o carro atolou. Daí a gente, meu Deus, e agora? E podia começar a chegar lá na trilha até as 3 da tarde. Nossa, foi bem. Não, a gente olhou aquela estrada. Nossa, que vai dar. A gente olhou, daí o Lucas tava com o nosso. Vai, não sei que vai. Daí só um bom pedaço, chega uma parte, não teve jeito. E aí a gente teve muita sorte de encontrar no meio da estrada o senhor com a bandeirante. Na Toyota Bandeirante. Viu? E aí ele remocou a gente. Tivemos muita sorte. Só que daí a gente começou, acabou, porque era para chegar sempre, lá tinha umas 3, 4 horas, a gente começou. A trilha já era longe. 5h30, né? Aí montando o acampamento. Mas não era muito difícil a trilha também. Era 6 km só, e era uma trilha mais tranquila. Daí a gente chegou lá na essa tinha que pagar essa trilha. Daí a gente já chegou lá já falando, ó, o GPS mandou ir pelo lugar errado, o carro atolou. A gente, já, a gente não é culpa nossa. A sorte. Ah, a trilha dos tropeiros. Choveu à noite. Daí a trilha era bem perigosa, a gente tava com medo de descer, porque tava tudo molhado, né? Aham, uhum. Não, a serra já é um perigo normal, né, gente? Já é um perigo normal a serra. Agora a gente um pouco. Ó. Os besbate estão aí, ó. Tá oizinho. É. Isso aí, ó. Logo, logo, catar o trilheiro. Pois aí, eu quero saber aí o que vocês pensam aqui, daqui em diante, fazer o casal trilheiro, o que vai inventar agora? O que vocês vão fazer? Qual é o próximo? Próximo destino. A gente tá verão, né? Na verdade, não é temporada de acampamento, né? Então, por isso que a gente ficou um pouco mais off, vamos dizer assim, porque a gente tava fazendo era acampamento assim pra. Na verdade, não é que não é época de acampamento, é época de montanha, né? De fazer montanhismo, porque como o clima é muito instável, pode chover a qualquer momento, então tu imagina, tu lá numa montanha, chove, já era. Muito perigoso. É. Então, é sempre aconselhado o inverno, mas mais ou menos. Né? Então, daí agora está voltando, está chegando. Abriu agora. Agora vamos começar a planejar. A gente tem umas rotas legais para fazer na serra. Tem umas trilhas de alguns canyons lá que a gente ainda não foi.
A gente quer fazer ali na, aqui na Serra do Rio do Raso. Por enquanto, assim, no começo seria isso, né? A curto prazo. Tem algumas lugares também que a gente estava imaginando fazer, Rio Grande do Sul? Isso, tá. Ferrovia do Trigo, Viaduto Pula Preta, a gente não fez ainda. Ah, é verdade, tem mesmo, tem esses nomes. Eu só conheço de nome, gente, não faço nada. Né? Eu vou de carro acompanhando o carro de apoio, se precisar. Um negócio assim. E aí, bicicleta, alguém me empresta. Já empresta. Boa, mais, boa. Tem umas, a gente está planejando das mais longas, né? Porque são. Querendo trabalhar em horário de trabalho, então a gente fica bem possibilidade de fazer trilhas muito mais longas, né? É mais de final de semana, né? Mas a gente, nas férias, a gente tá planejando umas trilhas bem legais aí fora, até do país, aí a gente tá imaginando fazer. Ah, bacana, legal. Lá, pensando, lá, tá, surpresa. E falando nisso, Sim, e vocês, assim, pois é, e falando agora realmente, assim, do próprio perfil de vocês, né, vocês têm canal no YouTube, vocês fizeram alguma coisa, ou estão, tudo concentra-se no Instagram? Fala, Jess. Só no Instagram. Até então, até então só no Instagram. Dos desbate. Só no Instagram até então, a gente, já o pessoal comenta com a gente, por que vocês não fazem um canal no YouTube? Só que canal no YouTube, assim, tem que ter tempo, porque são vídeos Você mais elaborados. Tempo. Um vídeo de 10, 15 minutos, assim, tem que editar. E daí, assim, tem que filmar todo o trajeto com uma câmera, uma qualidade muito boa, assim. Então, no Instagram é aquela coisa, né? Tu faz um videozinho aqui, posso. Faz um videozinho. É mais rápido, né? Instagram é basicamente conseguir compartilhar informações. Isso. Então, claro que um vídeo no YouTube também consegue compartilhar muita informação, só que é muito mais trabalhoso. Demora muito mais. Demanda tempo, né? E assim, querendo ou não, tu vai fazer um vídeo pro YouTube, um vídeo bastante de conteúdo, todo completo, tu tem que ficar muito tempo da trilha filmando, então isso às vezes tu deixa de aproveitar o lugar, sabe? Porque tu, não, eu quero fazer um clique perfeito aqui, não, um vídeo perfeito aqui. Então tu acaba deixando às vezes de aproveitar o momento para gravar. E no Instagram não, é aquela coisa. Gente, fazer a campanha pro casal trilheiro comprar um drone. Agora, fazer um drone. O drone é. O drone tá. Né? O Jean tá louco pra comprar. Imagino, eu já falei pensando, já deve ter pensado nisso. Né? Pois é, e equipamentos assim de tecnologia, uma câmera ou celular, porque eu sei que, ó. Fazendo aqui, o Jean, ele tem até um perfil, não sei se está atualizando ou não, Scatti del Gamba, é italiano, gente, viu, ó, influência do italiano, né, Scatti em italiano são os registros, né, as fotografias, registros do Gamba, gente, o Gamba, porque o Jean, ele tem quase 2 metros de altura, né, aí o Gamba, perna longa, Gamba em italiano, perna, né, então, perna longa, mais ou menos, não, a gente, brincadeira, mas foi, né, Scatti del Gamba, é isso, né. E ele faz umas fotos, umas fotografias muito bonitas, inclusive, podem depois lá acompanhar. Scatti del Gamba, talvez tenha no perfil dele. Jean, o teu é Jean Morona? Teu perfil normal? É Jean M-Mark. Ok, é Mark. Mark com CH no final. Escreve. Qualquer coisa tá aqui, ó, manda aqui o casal trilheiro. Escreve aí, Jean. Escreve aí que aí a gente sabe. E aqui no casal trilheiro, a Monique. O teu é qual, Monique? Monique M. Besbat? M. Bat? Não, é Monique Besbat, bem normal, assim. Monique Besbat. Normal, Monique Besbat. Uhum. É, perfeito. Ó, tá ali. Vocês quiserem acompanhar, aí tem os perfis para acompanhar e também para ver, né? Todos os registros. O pessoal. E o interessante, porque realmente, né? Sabendo dos gostos, que aí consegue, durante a trilha, mesclar um pouquinho, né? Então, agora eu queria saber de equipamentos. Tu gostando de fotografia, gente? Leva mais alguma coisa, assim? Máquina fotográfica ou só celular, tá bom? GoPro, como é que funciona? GoPro eu tinha, acabei desfazendo aí a menina dos homens. E porque no fim eu acabo utilizando muito mais a câmera, né? Então, para quem curte fotografia, eu uso normalmente uma mirrorless da Sony. E aí ela é uma câmera mais compacta, né? É uma
sim, profissional, mas ela é mais compacta. E aí, normalmente, eu também levo. Ou uma lente zoom ou uma fixa de grande angular. Para quem gosta de fotografia. Gosta de fotografia, é. Daí já então, sabe melhor os esquemas. Para isso, uma câmera e uma lente adequada para fazer as fotos. A gente posta uma grande maioria das fotos que a gente mostra tá no nosso perfil do Casal do Dinheiro, uhum. São fotos dali, né? E os claro. Vídeos, normalmente a Monique faz o celular, porque tem uma qualidade bem legal, isso a gente podia boa, fazer né? Live, né? E aí, mais ou menos, a gente divide isso, fotos, a gente faz com a minha câmera e os vídeos. O Star fica mais comigo. É mais dinâmica, ela já, faz, é. Já tem o borogodó, né? Já é, faz. É, e... O gênio é o nosso mãe. Eu sou comunicativa, eu sou uhum. Ele dá o espetáculo e a Monique que faz. É assim, gente, é normal, normal, né? Por isso é o casal trilheiro. E agora, já que a família está assistindo aí, tá vendo, depois o Jean já vai sair, a Jean e a Monique já vão sair, que tem, hoje tem cumpleano, né? Tem aniversário aí na casa do Jean, já vão aproveitar para o jantar, né? Eu já vou liberar vocês. Mas antes, a família, não fica preocupada quando vocês saem, assim, ah, não, se cuida, leva isso, leva aquilo, tá fazendo isso, tá tudo pronto. E aí? Ai, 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 quero saber a verdade. Eles ficam, sempre ficam, apesar da gente já ter feito bastante trilhas, assim, de mais de um dia, eles ainda ficam. Mas a primeira que a gente fez ali, a trilha dos tropeiros, é, a primeira que a gente fez, eu digo que foi o trekking, né? A trilha com o acampamento. É, daí, no caso, nessa foi eu, Gê, o Frol, a Cissa e o Lucas. E daí, nossa, eles ficaram quase loucos, assim, porque foi a primeira, não sabiam que ia. Daí, a gente fala que não vai ter sinal, mas eles acham que vai. E daí, imagina, a gente saiu sábado. 5, 6 da manhã e só voltando domingo, 5 da tarde, sem dar nenhuma notícia. E não nesse dia vida. Tinha. Isso, daí na Trilha dos Tropeiros é na Serra, né? E nesse dia tinha chovido, dado okay. Vento, aqui tá. Também. E daí eles, meu Deus, a mãe disse que não conseguiu dormir à noite. E daí no dia que a gente tava voltando, né? No domingo voltando, no final da trilha. A gente, né, tava chegando já dentro do carro, daqui a pouco chegou o pai da Cícia. Ele veio de atrás, assim, de nós, tão preocupado que tava. Ele ia entrar na trilha e ia atrás de nós, assim, tava. Vão fazer trilha então, também, quase que eles se embrenham nas trilhas. Mas sempre... A gente sempre vai bem, a gente sempre tenta ir bem. É, a gente vai bem, bem equipado, né? Sim. Assim, a gente brinca que ri, mas... tem que ter responsabilidade, né? Tu claro. Vai estar exposto a muitos elementos da natureza, a riscos, dependendo do que tu não conhece. Uhum. Então, tu tem que conhecer e ter uma noção básica, pelo menos, assim, sobrevivência. Sobrevivência. Casos específicos. Então, mas agora, assim, como agora já, tá já, mais já tranquilo. Igual ali no Pico Paraná, daí eu só falei pra mãe quando nós tava indo. Daí no dia que a gente foi, eu falei, mãe, nós vamos lá pro. Daí a mãe, tá, vamos aonde? Eu não dizia, né? Disse, ah, numa trilha ali. Daí no dia eu falei, ah, nós estamos indo lá pro Paraná. Ai, meu Deus, elas, mas daí elas já não. Já estão mais tranquilas. Eu tinha ideia também. A da Lagoinha do Leste que a gente fez agora, a última de trilha e acampamento. Daí não ficamos sem sinal, nós saímos sábado, só chegamos domingo à tarde. Aí fiquei no celular, não tinha nenhuma mensagem, assim, ué. É estranho. Já tá acostumada agora. Se preocupam, mas bem menos do que no começo. É. Tem que pegar por aquela coisa assim, né, gente? Notícia ruim. Chega cedo, né? Quando não sei o que aconteceu alguma coisa, sempre se dá um jeito. Parece que é assim, então. E vai de boa, né? Aquela... Com responsabilidade, claro. Sim, e é aquela coisa, às vezes o pessoal diz, ah, mas tipo, ah, vamos supor, alguém acontece alguma coisa trágica numa trilha. Ah, mas também foram pra lá pra, né, pra quê? Só que quando é pra acontecer, vai acontecer em qualquer lugar, né? Às vezes tu tá indo trabalhar, sofre um acidente de carro. E morre. Mas e daí? E aí? Tava fazendo algo perigoso? Não, tava indo trabalhar. Então, quando é pra acontecer, vai acontecer, independente de onde tá, assim. Com certeza. Não, que legal, né? E bacana realmente saber, porque faz. É que vocês estão praticando trilhas junto? Faz quanto tempo, assim?
2 anos, gente. É, a primeira que a gente fez foi em 2018, faz 4 anos. Mas olha, assim, firme, firme mesmo, faz uns 2 anos, 1 ano e meio, é, só faz muito legal. Tempo assim. E faz quanto tempo já de namoro? Fazem 4 anos e meio. Olha, viu? Quase 5. Tô virada aqui no programa do Silvio Santos, que tinha uma vez um negócio, né, gente? Já passa. Já queremos festa de casamento, gente, tá bom? Então, olha. Legal. Então, gente, eu perguntei, até eu botei aqui, né? Uma trilha desejada aí, uma trilha de vocês, assim, vocês falaram que até tem alguns nomes, mas uma, assim, que vocês diriam, bah, pode ser no Brasil, ou que perto, ou fora, uma, assim, bah, seria massa fazer. E agora? É, a tem gente, muitas. Mais uma que a gente já olhou. Uma. Uma que a gente já olhou, que é antes de ir para a Europa, a gente pegou. Me convidem. Pode deixar, no dia próximo eu te vai. Essa daí é uma trilha que a gente queria. Vou dar um exemplo, uma nacional e uma fora. Então essa tá. Quando, né, fora seria quando a gente estava indo para a Europa, nossa, uma viagem, a minha viagem. A gente olhou para ir para a parte do Chile. Conhecer o Chile, tanto parte norte quanto do sul. E aí tem um vulcão. Ah, para o casamento, ou não é para. Não é para trilha. Não vai demorar. Aguardo, aguardo. E aí tem um vulcão no sul do Chile, que é possível escalar. Uhum. Que é o vulcão. Que é o vulcão. Não, o vulcão Vila Rica. Vila Rica e Cucol, na verdade. Assim, na verdade. Cucol, cidade Vila Rica. Tá. É o vulcão mais ativo do mundo, né? Se eu não me engano. É, eu não sei. Ele entrou em erupção em 2015, né? Então, é bem recente. Uh-huh. Assim. Mas sei qual é. 3 mil metros de altitude, 2.900 segundos. Ah, vocês podem me convidar para ir para o Chile. Eu vou para o Chile lá nas vinícolas, vocês vão fazer tudo. Não tem problema, tá tudo feito. Então, uma coisa que a gente queria fazer, subir um vulcão aí para. Aí, uma trilha assim que, né, não, é, acho que é o nosso sonho assim fazer é a PCT, né? Que é uma, daí não é com duas palavras, né? Porque são 5 meses de trilha. É, meu Deus, são como é quatro... que é o nome? Repete, como é que é? É Pacific Crest Trail. Ah, é, meu Deus. É uma trilha que cruza o México até o Canadá. São 4.700 quilômetros. Então, assim, são 5 meses de trilha, é bem, bem difícil mesmo, não, tem que ter todo um preparo, assim, teria que tirar um ano sabático, como tu já... Eu ia dizer, bem coisa de europeu, né, assim, né? E é uma trilha, assim, acho que é o nosso sonho, assim. E o Aconcagua também, né? É, agora com milha de é. Aquele a de Santiago, lá para Santiago do Santiago de Compostela, que também é tipo uma trilha. Ah, vocês já pensaram em fazer? Fazer. Eu já não muito mais o dia. É? Eu já vi a PCT. Tem dois caminhos. Caminho francês. Então já analisei também. É, essa aí é legal de fazer, essa aí também, é. Acho que não tem morro, assim, muita subida, né? Só ir, só vai, né? Cidade. Muito legal. Monte Everest. Oh. Ah, ui, não, né? Aí eu já lembro de filme. Aí eu já lembro de filme. Não, não, não. Mas aí tem aí... uma que é mais tranquila do Monte Everest, que às vezes o pessoal, quando a gente fala no Monte Everest, a gente não vai chegar no cume, porque isso é... caríssimo, muito complicado mesmo. Em média, um... R$500 mil que tu gasta para subir o... Mas existe uma parte... Sério? Mais, existe uma parte mais acessível que tu pode fazer toda a parte do campo de base. Tu chega ali na região Nepal, e aí tu consegue fazer essa parte da trilha de base, que era algo mais tranquilo, precisa de guia, porque ela é bem marcada. É que assim, para chegar até a área base do Monte Everest, são só por trilha, não chega nem de carro, nada, então é uma trilha de aproximadamente 10 dias. São 100 quilômetros, mas que é feito em 10 dias por causa da altitude que vai aumentando bem rápido, assim, né? Tu começa em 3 mil, que é a cidade lá no Nepal, lá onde fica o Monte Everest, ela já é alta. Então são em mais de 3 mil e tu ganha até 5.500, que é a base do Monte Everest. Então o Monte Everest, eles são quase 9 mil metros de altitude, mas tu não começa a subir do Marco Zero, né?
do nível do mar. Tu começa a subir a 5.500 metros. Então, né? Lá, nossa, a gente queria fazer até o acampamento base. Isso, até o acampamento base, então. Já vai ver. Pronto. É. Não. Aí, todo mundo, aí vai matar todo mundo do coração. Aí, com certeza. Aí vai ser todo mundo do Não. Nos falta um pouco de tempo e dinheiro. É. Imagina, é que legal. Também tem muitas coisas legais que a gente quer explorar. Entendi. Sul do Brasil, muito granito, nossa parte de montanismo. Então, Minas Gerais. A gente comenta lugares fora, né? Aqui também tem muitos lugares que a gente vai estar fazendo durante esse inverno. Então fiquem atentos com o nosso. Vai ter bastante coisa legal. Que legal. Um lugar que a gente nunca foi. Acessíveis. E façam mesmo. E coloquem as dicas mesmo, sabe? Fala, porque assim, as pessoas sentem curiosidade, gostam de ver também, né? Nem todo mundo vai ter a coragem de ir, mas de fazer. Mas vendo as fotos, né? Os vídeos, o material que vocês colocam, as pessoas vão alimentando também, né? Se bate, aquela pessoal comenta isso. Que é o jeito que a gente mostra. Isso, que é como a gente mostra tudo, desde fazendo comida, assim, um negócio bem de perto, o pessoal comenta, é legal a gente ver, assim, parece que a gente tá lá também, sabe? Uhum, o jeito que a gente mostra, assim, bem de perto mesmo. Bem cru, né? Bem cru, assim, sem muita edição. É, que legal, é muito bom isso, de verdade. Agora eu vou deixar vocês irem pra janta, mas antes eu vou falar, gente, olha só, a Monique, eu ainda vou marcar contigo aí, Monique. Ela fez um trabalho de conclusão e de curso, né? Uhum. Do curso de engenharia química. E como é que é? Negócio de cerveja. Agora mudando da bica para cerveja. Eu não bebo cerveja, gente, mas eu fiquei curiosa para saber. É a partir do que mesmo a cerveja? Cerveja do quê? De acerola. Acerola. Então, nós vamos falar sobre isso ainda, tá bom? Então já anota aí pra gente falar sobre então, esse negócio aí, como é que funciona. Fiquei bastante curiosa. Tá, o trabalho foi um artigo publicado também, né? Foi publicado, aham. É, bem bacana. Então, olha, depois pra vocês, quem gosta de cerveja aí, ó. Não pra fazer cerveja acerola, não sabia disso. Se quiser tirar alguma dúvida, você pode entrar no perfil ali, né? Isso. E na pode na perguntar parte tudo. De status, tem a parte de equipamentos, tem a sua voz, tem bastante coisa. Pode perguntar, chama a gente ali no direct. Que eles são bem acessíveis. Olha, tem as top 5 trilhas, o Morro Udá, que eu não sei, que eu tô vendo Coroa. Aqui no computador. É isso, a Lagoinha do Leste, a Caverna F, alguma coisa. Caverna. Toca da Liga. É, um F, alguma coisa, porque aqui no computador eu não consigo ver toda a palavra. Ah, tá. Uhum. É. Aí tem presente, aquela coisarada toda, assim. Eu vi que tinha uns banquinhos, eles fazem volta e meia alguns. Achei legal que teve um unpacking aí, que a Monique já fizeram esses tempos aí. Foi um de... Os presentes que ele me deu de Natal. Né? Unpacking, unboxing. É de uns negócios, assim, tudo ali. Ah, que os banquinhos, negócios. Gente, tô ficando assim, abismada, assim, meu Deus, né? Quanta coisa que a gente não imagina. Ah, aí, nossa, é um universo de coisas. É, que legal. E bora lá então, gente. Olha, obrigada, tá, pela disponibilidade de vocês, de verdade. Ó, essa conversa depois vai lá pro canal, no canal do YouTube. Quem não tá inscrito ainda, lá no canal Carla Ribeiro, só procura o meu nome. Vai para lá já essa semana. E também no podcast, o link tá aqui na minha bio também, bem fácil. Tem a história do casal trilheiro e outras histórias aí, toda quarta-feira às 7 da noite. E eu espero conversar com vocês outras vezes para falar de outras trilhas aí também. Vamos, quero ver. Não, não precisa esperar o Everest. Com certeza. Então, gente, um abraço. Muito obrigada de verdade. E até breve, então, hein? Boas trilhas para vocês. Valeu, cara. Obrigada. Tchau. Valeu. Tchau, tchau. Valeu, tchau. Gente. Valeu. Dorval.